Fala galera, eu e o Zara aqui, estamos caçando o espino, conseguimos encurralar ele, já demos algumas mordidas, e aí Zara? Opa, de boa? Como é que a gente vai fazer pra atacar ele agora? Cara, eu acho melhor assim, como ele tá, ó, tá vendo que dá essas viradinhas aí? Tu podia distrair ele de um lado, aí eu ataco ele, vazo, quando ele vazar ele vai virar em mim, tu ataca de novo, vai fazendo isso até morrer. Beleza então. Aí a gente dá um sangramentozinho básico, giga, né, daquele jeito. Vamos seguir a cauda fêmea, fêmea alfa. Vamos lá, vou tentar flanquear aqui então. Ó, tu pode morder ele. Ah, ele vira rápido, tem esse problema. Calma, né? Calma. Porque ele pode me dar um bote aqui. A gente tem que aproveitar que ele tá sem estamina, porque ele tava correndo de nós. E aí, provavelmente ele deve estar sem estamina, porque ele correu bastante. Tô deduzindo. Mas eu acho que dá pra ir pra Ou cima. Ou ele tá dando, né, um miguezinho, ele fala que ele tá sem estamina, só pode andando ser e tal. Vem tranquilo. Esperto, tá, menino. Vou tentar, vou dar uma mordida pelo menos. E de frente mesmo. Vem. Agora eu vou girar e tentar pegar por trás. Isso. Ah, eu tomei, mas eu acertei. Tá de boa. Ah, ele achou que tu ia ir pra cima e aí ele não foi pra cima de mim. Tomou duas. Aí, mordi ele também. Aqui, ele errou. Acertei de novo. Ah, já era. Vem, tô chamando a atenção dele. Aqui. Acho que eu consigo. Ah, já era, mordi agora. Ele errou a mordida. Aí, acertei de novo. Aí, acertei. Boa, de lado. Vai. Aqui. Foi, acho que ele tá com muita pouca vida. Aí, vamos se afasta dele. Agora ele morre de sangramento. Deixa. Isso, boa. Nossa, e ele tem estamina, menino. Ele tá tentando, ele dá umas corridinhas e para. Calma. Tô indo pra cima. Vou ameaçar. Nossa, escutou esse barulho? Vai cair, sim. Aqui atrás de mim alguma coisa gritou. É Shant, lá longe. Aí, morreu. Aê! Ó, caiu aqui na minha frente. Nossa, pra mim ele caiu com a boca meio cravada no chão. Não, ele tá de lado. Ele tá tentando morder areia. Talvez ele esteja louco. Tá, vamos comer aqui então. Pera aí, se alimentar. Aí, eu tô com duas gotas de sangramento. Como é que tu tá aí, Zé? Tô com duas gotas também. Tô até lá um, mais ou menos, por aí. Até lá um? Ah, eu também. Uhum. Tô mais ou menos isso. É, ele não mordeu muita gente, não. É, a gente conseguiu desviar bem. Agora o outro que tá lá do outro lado ficou perplexo, porque ele ficou vendo a gente tretando. Ah, é, agora que eu vi, é um Shant. Sim, é um Shant. Olha lá, ó. Tá indo embora o menino ainda. Traumatizado. É, ele sabe que não pode se meter com a gente agora. Deu, deitei, recuperando, de boa. O problema é que, tipo, a gente vai ter que sair daqui porque não tem água nem nada. Água salgada a gente não pode beber, né? Apareceu outro Shant lá. Ih, olha lá, são dois Shants. Achei que era só um. Casalzinho. Casalzinho passeando. Ih, rapaz, acho que deu cabeçada no outro, né? Tá sem treta. É treta familiar, né? É, eu tava pensando em a gente ir lá pros Agostinhos, lá tem bastante movimento. E é meio que pra essa região que eu tô olhando pra cá. Dá pra gente ir lá depois, se tu quiser. Dá pra ir. Como eu disse, né, o problema é que a gente não tem um lago aqui pra tomar água. Essa água salgada a gente não pode beber. Então a gente vai ter que sair daqui daqui a pouco. É, a gente vai começar a ficar com sede, provavelmente. Pois é. Até mais um tempo já sem água. É, mas por enquanto a gente pode ficar, até porque eu tô pelo menos... Como é que tu tá aí? De sede eu tô cheio. Tudo é bom. Eu também. Tô de boa. Ah, então tá tranquilo, a gente vai poder ficar bastante. Vou dar mais uma mordida nesse corpício. Caraca, quanta pegada, velho, olha só. Foi uma batalha louca. Pra que agredir? Nossa, metade desceu aqui. Eita, o que houve? Tela 2. Ih, rapá. Cuidado. Ah, deixa o sangramento. Tá, a tela aumentou, mas o sangramento desceu. Calma, respira. Vai conseguir. Qualquer coisa, passa um band-aid, gente. Que cara mais engraçado. Isso, grita. Alerta todo mundo da ilha. Boa. Relaxa. O Zara aqui já se alimentou. Eu também já tô completamente curado agora, já dei uma mordidinha ali na carcaça do espino. E aí, Zar, tá bem? Mais ou menos, tô com um sangramentozinho meio alto ainda, né? Mas é a vida. Acabou mais ou menos? Já. É, tô com uma gota ainda, mas deve estar com o quê? Uns dois sangramentos, máximo três. Tranquilo, então. Deixa eu morder mais uma vez aqui o espino. Essa carcaça aqui, né? Eu fui morder pra encher um pouco minha comida, mas ela desceu um pouquinho. Sério? Uhum. Ih, rapaz. Ah, acabou o sangramento. Aí, ó. Boa. Agora vou dar um Graças grito. A Deus. Glória. Comemoração. É, dá um grito aí. Claro, alertar todo mundo. Né? Tem que alertar certo. Se é pra alertar. Vamos lá, então. Vamos lá. Peraí. Foi muito rápido porque olha o Rex ali, ó. Ele já... não é possível. Surprise. Caraca, o grito foi muito rápido, né, pra alertar um Rex. Justo um Rex. E aí, Zar? É contigo, agora. Tu começou gritando, é contigo. Não. Aí eu comecei gritando? Claro, tu gritou antes. Você começou ameaçando, ué. O que eu fiz? Ah, tá, culpa é minha. Tô com o Rex ali, ó.
Tá mandando amizade, velho. Que isso? Mandou amizade. Ah, eu não confio em Rex, não. É Rex-friend. É, friend, valeu, friend. Mandou amizade pra ele. Cabeça dele tá meio louco, né? Roqueiro. Ah, eu acho que ele é amigo. Eu acho que é, ela tá passando calma. Fica observando ele. Fica em posição de bot, vai que ele tenta uma gracinha. Ele tem uma marca azul na cabeça, tu viu? Igual ele a minha. É macho. Eu e ele somos gêmeos de... Ih, que isso. Mandou amizade pra ir em posição? Ah, não. Só atravessou. Ah, tá. Só vazou. Beleza. Nossa. Mandou uma desistência até. Coitado, velho. Cara, eu só tava passando de boa aqui, a gente... Ameaçando, mordendo, dando em bote. O cara com medo ali. Eu queria atravessar o lago. O cara só queria ir naquele praia, laguinho lá, né? É. Ah, mas até desceu aqui, tô agora de boinha. Tá. Se tu tiver com sede, tu avisa, que daí a gente já vai. Não, tô de boa. Ah, na verdade tá descendo bem pouquinho. Pelo que eu vejo, ele só desceu o quê? Uns 5% no máximo. É, aqui deve ser isso também, mais ou menos. É que a gente tomou junto água naquele lago lá. Sim. Atrás, lembra? Ali, quando ó. A gente foi migrar. É, então por isso que a gente tá igual praticamente. E o Rex foi embora. Olha lá ele. Vai achar uma nova família aí. É, espero que sim. Vou dar um grito pra ele aqui. Ó, oh, gritou junto comigo. Que isso, sincronia. Falei que a gente era gêmeo, cara, respeito. Agora a gente come, espera um pouquinho e já vai lá tomar água. Até pelo menos chegar ali na metade. É, só que se a gente for tomar água, a gente vai ter que passar pelo Rex, né? Isso é um perigo. Não, o Rex... Ele é amigo, mas se ele ficar com fome, né, vai ser outra história. É, mas lá provavelmente deve ter outros dinossauros pra ele caçar. É, não vai querer caçar 2 GB, né? É muito arriscado. É a gente que foi pra cima também. Do Espino, né? Então, o Espino tava fugindo. Até o Espino ficou com medo. É mentira, eu sou bem macho. Ih, Zara, eu tô vendo aqui o Rex voltando, eu não sei se é o mesmo, na real. Ih, rapaz! Tá vindo outra coisa junto. Tem dois. Ih, eu acho que um é menor que o outro. É filhote? Ah, não. Nossa. São do mesmo tamanho, velho. Tá vindo pra cá. Coisa aí. Mandar amizade. A gente ia mandar amizade antes, né? Então, mandar amizade. Ah, eles são de boa, eles são de boa. Ih, são não. Mandou mesmo. Amizade. Ah, não acredito que o cara passou aqui, mandou amizade, foi lá, buscou um cara e voltou pra cá. Não acredito. Ah, mandou amizade de novo. Eu não acredito. Não sei nem se é o mesmo. Que cor que era o outro? Branco aí? Era um branquinho com, parecia um vermelho ou um marrom. Era branco e azul, até falei que era sim. Isso. Mas eu tô falando tipo da cor geral do corpo, assim, não detalhe. Ah. E ele tá no bot. Ah, eles não querem atravessar. Eles querem vir pra cá, por quê? Nossa, o outro tá vindo que nem um trem bala, velho. Que isso? Ih, pra subir a carcaça. Jesus. Foi abduzida a carcaça. Vamos fugir. Vambora. Vamos fugir, dois Rex. Já passou tempo demais já que a gente tá aqui. É verdade. Vamos indo. Eles vão demorar 1000 anos pra atravessar com aquele bracinho. Engraçadão você, hein? Realmente um comediante na. Mas não pode, vai se afogar, muito, não tem força. É, vai nadar com... Imagina. Nossa. Imagina a cena. Ah, mas vocês vão ficar seguindo a gente aí. É, não, só corre. Aproveito que... acho melhor dar uma corrida, né? E porque nem dá, olha a velocidade. Olha a velocidade do Giga, não é tão rápido. É. Não, o Giga é rápido, é mais rápido que o Rex. Ih, rapaz. Ó lá, ó. Vou ameaçar. Só pra zoar. Vamos aproveitar e correr, porque o Rex, se ele correr, ele não recupera esse tamanho, isso é bom. Então vambora. Melhor. O outro tá vindo full bravo lá. É, então, eu tô vendo, tá ameaçando lá que nem louco. Vamos lá, vamos lá. Que a gente ficou deitado, ele deve ter recuperado a estamina dele, né? É, vamos entrar no meio do mato e tentar despistar. Vambora. Aqui, ó. Vamos por aqui. E ele tá vindo bravo lá, olha lá. Eu tô vendo mesmo. Sangue nos olhos. Que isso, ele te manda amizade e tudo. Tudo bem, a gente ficou em posição de bot, né? Mas ele também ficou. Não, mas é porque tipo, a gente ia carcaça e tal, usar um Rex, essas coisas, tava machucado. Nossa, que trairagem, velho. Trairagem. Trairagem. Mas agora a gente já se despistou dele. Conseguimos nos afastar. Acho que tá de boa agora. Tamo voltando pro mesmo lado que a gente tava antes. Pior, né? Por aqui mesmo. Verdade. Quer pegar outra direção? Mais ou menos pra cá tem outro lago. Pode ser, vamos pra direita mesmo. Vamos pra lá. Vamos explorar. Mais ou menos o quê? Uns 500 metros aqui, eu acho que até uns 300. Pô, tem uma carcaça ali, ó. Onde? Tá vendo? Na direita? Na praia? Eita. Eu não sei o que é aquela carcaça ali. Parece ser de outro carnívoro, mas eu não tenho certeza. É.
Melhor deixar ali pra... Vamos deixar pro Sex. Mundo, né? É, então, verdade. Ele deve estar com fome pra vir querer roubar a nossa. É, né? Espero que ele vá pra lá. Mas, bom, pessoal, vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Lembrando aí que o Kuzari, ele tem um canal no YouTube, DDIO também. Então, eu recomendo vocês irem lá e se inscreverem. É, vai estar aí na descrição, no tópico fixo. Beleza? Valeu a todos. Muito obrigado. Até mais, tchau. Falou. Falou, dá um grito aí, Zé. Vamos gritar, vamos alertar todo mundo. Vamos alertar todo mundo, bora. Tem até o Sex gritando agora, mas acho que estão ameaçando alguma coisa lá. É. Vou fugir.